Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite para você que está assistindo esse vídeo agora. Primeiro, eu quero agradecer a todos vocês que se inscreveram aqui no meu canal. Pessoal, um beijão no coração de cada uma de vocês, tá? Então, meus amores e minhas amoras, hoje eu estou fazendo os acabamentos, né, dos meus joguinhos de banheiro. Primeira coisa que eu faço, eu corto todos os retalhos aqui que é para fazer o acabamento. Depois eu venho pregando na base, tá? Eu já deixei aí um pequeno vídeo mostrando para vocês cortando as minhas bases, tá? Então, o que que eu faço? Eu vou fazendo o acabamento aqui, ó. Esse daqui é a tampa do vaso, né? Eu vou fazendo aí, eu jogo ele lá. Aí eu venho, pego outra base aqui, faço o acabamento, vou jogando tudo ali. Depois que eu terminar tudinho, só falta esses daqui, pessoal. Vamos ver se hoje eu termino todos. Quando eu faço todinho de costurar a parte de trás, eu vou jogando lá. Aí eu pego, coloco tudo em cima da mesa. Aí eu vou lá, pego. Aí eu vou fazer o acabamento do lado, do outro lado. Aí eu venho virando e fazendo o acabamento. Fica mais fácil pra mim, tá? Então, ó, eu vou mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó. Eu vou cortando e colocando aqui, jogando tudo aí. Depois eu pego tudo de novo, tá? Eu vou mostrar pra vocês, mais ou menos aí, pessoal, como é que foi a semana de cortar os retalhos, tá? Viu aí, meu povo? Eu tenho que fazer tudo. Tem que fazer jogo de banheiro, que não tem. Não tem um, pessoal. Tem que fazer jogo de cozinha, tem que fazer o parzinho, tem que fazer os tapetinhos de bicão avulso, tá? Ali ainda tem um joguinho de banheiro, ó. Ali já tem três prontinho, tá? Aqui, ó, eu faço desse jeito aqui, meu povo, ó. Eu vou colocando aqui, aqui, ó, tem meia dúzia de jogo de cozinha. Aqui tem 10 pares de parzinho, tá? 10, são 20 tapetinhos ali, são 10 pares. Aqui, ó, tem 10 tapetinhos avulso. Eu quero ver se eu faço, porque eu estou precisando urgente. Então, hoje eu resolvi passar para mostrar para vocês como é que eu faço. Esses daqui, eu fiz o mesmo processo desses daqui. Fui fazendo o acabamento atrás, fui jogando tudo ali. Depois que eu terminei tudinho, aí eu venho, pego tudinho, coloco em cima ali da mesa. Aí eu venho pegando um por um e fazendo o acabamento do lado de dentro, tá? Então, hoje eu vou mostrar pra vocês, pessoal, o que que eu ganhei, tá? Meu povo, eu ganhei um presente, sabe? Eu vou passar aqui, peraí. Não repara a bagunça porque minha casa tá bagunçada, tá escuro, tá chovendo, meu povo. Tá chovendo, sabe? Todo dia tá chovendo. Então, eu não tô nem trabalhando, porque tem hora que tá dando aqueles relâmpagos, sabe? Nossa, aqui dentro do meu quartinho, pessoal, é muito escuro. Demais da conta. Olha o barulho da máquina, eu vou lá desligar a máquina. Nossa, pessoal, aqui é muito escuro. Pessoal, olha só. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco sacos de retalho. Esse daqui, ó, eu ganhei da minha seguidora secreta, tá, pessoal? A minha parceria, ela agora é minha parceria. Ela agora vai mandar os retalhos pra mim.
Eu vou fazer tapetinho pra mim e tapetinho pra ela. É, meu povo, o negócio aqui mudou, viu? Olha só, esses dois aqui é malha. Malha de algodão, 100% algodão, tá? Não é elanquinha, tá, pessoal? É tecido de malha mesmo. Esse daqui, ela mandou esse saco aqui, meu povo. Oh, meu Deus, tá pesado, viu? Ela mandou esse saco aqui. Ai, eu não sei nem se tá aparecendo aí, mas eu vou colocar aqui, eu vou dar uma olhadinha. Porque aqui no meu quartinho do retalho é muito escuro, então eu não achei a lâmpada, meu povo. É, o meus meninos pegou a lâmpada daqui e sumiu. Pera aí. Então, meus amores, ela mandou isso aqui pra mim, ó. Tudo isso aqui é retalho de brinho. Olha que maravilha. Pessoal, olha só. Dá pra fazer aí tapete de bicão. Esse daqui tem a largura aí, eu acho que de 11, de 10 centímetros. Pessoal, é coisa boa, tá? Olha só, é coisa boa. É muita coisa, pessoal. Graças a Deus. Deus é maravilhoso, olha só. Dá pra fazer os tapetes de biquinho, tá? Aquele tradicional que eu fazia 5 anos atrás. Nunca mais eu fiz, meu povo, olha só. É só pedaço grande, pessoal. Tudo nessa cor aqui, marrom, ó. Esse marronzinho aqui. Então, essa minha parceria secreta, ela é costureira, tá? Ela é uma costureira de mão cheia. Ela faz tapete de bicão também. É, meu povo, ela faz. Só que aí, ela manda esses daqui pra mim e ela não trabalha com frufru, né, meu povo? Então, aí o que que tá acontecendo? Ela manda pra mim, eu faço pra mim e pra ela agora, meu povo. É, vou fazer pra nós duas. Olha só, pessoal. Aqui tem mais, ó. É muita coisa boa. Muita coisa boa. Marrom. Esse marronzinho aqui, pelo amor de Deus. Olha isso aqui, pessoal. É só pedaço grande, tá? Não é rebarba, não é aquelas porcariadas, não, tá, pessoal? É coisa de primeira. Isso aqui lá em Rondonópolis, eu compro lá onde eu faço os vídeos aí mostrando pra vocês. Eu sempre compro e mostro aí pra vocês, tá? Então lá tem que jogar no chão, tem que escolher os pedaços assim, ó, maior, sabe? Então lá não tem opção, não. Aqui não. Aqui é maravilhoso. Tudo que tem aqui, ó, dá pra aproveitar. Tem até tiras que dá pra fazer os tapetinhos de tira, que eu vou aproveitar tudo. Mas é muita coisa boa, pessoal, tá? Quando eu for fazer a divisão desses tecidos, desses retalhos, eu vou mostrar pra vocês mais resumidinho, tá? Então, ó, só pedaços maravilhosos. Ela mandou 2 sacos. Esse daqui ele tem o cinza, tem o preto, ele tem o azul escuro, o chumbo. Tem até malha junto aqui, meu povo, ó. Isso aqui é malha, depois eu vou separar, tá? Então, essa minha seguidora secreta, ela já mandou pra mim 3 vezes com essa aqui. É, ela é maravilhosa, pessoal, tá? Ela mora em Mato Grosso e ela mora em outro estado. Então, ela viaja muito, ela é costureira, então ela traz pra mim, tá? Ela não quer ser divulgada, eu vou respeitar, tá? Sempre quando eu vou fazer minhas compras, sempre eu falo, sempre eu mostro. Quando eu ganho também, eu venho aqui, eu falo que eu ganhei, falo o nome das meninas. E ela não quer ser divulgada, tá? Esse daqui, ó, ela mandou esse saco aqui, meu povo, é só cinza. Olha só. Eu nem abri, pessoal, tá? Chegou ontem. É, olha só. Meu Deus do céu. Vou parar o vídeo aí, vou tentar abrir aqui pra mim ver. Porque ela falou pra mim que isso aqui é um Oxford todo cinza. Vai dar pra fazer joguinho de cozinha, joguinho de banheiro, tudo cinza. Vai ser um joguinho show de bola, meu povo. É, meu povo. Aqui é um saco. Olha só que maravilha. É um saco de Oxford que dá pra aproveitar também. Essa cor aqui, pessoal, é uma cor maravilhosa. Olha, tudo isso aqui é Oxford. Tem pedaço aqui, ó. Enorme, enorme, enorme. É tudo Oxford. Nossa, tem até o Oxford preto, meu povo. É. Olha só, Oxford, até lá no fundo é Oxford. Dá pra trabalhar aqui, dá pra fazer muita coisa. Joguinho de banheiro, fica maravilhoso, essa cor aqui é linda. Linda, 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 show de bola. Dá pra fazer jogo de cozinha. É, tem muita coisa aqui, tá, meu povo? Então, minha parceria secreta, Deus abençoe você. Deus abençoe a nossa
neguinha aí que veio trazer pra mim. Deus é maravilhoso. Hoje eu não vou mostrar minha cara porque eu tô toda descabelada, eu tô trabalhando desde cedo. Tô mega feliz, pessoal, mega feliz, tá? Então, olha só, eu vou mostrar aqui o resumão pra vocês. Olha o tamanho desse saco, pessoal. É muita coisa, ali tem malha. Aquele saco ali é de brim, aquele de baixo ali é de brim, esses dois aqui é de malha de algodão, tá? Vai dar pra mim fazer aí bastante frufruzinho pra nós, tá? Então, deixa eu ir embora, costurar. Aí eu venho aqui, vou apagando as luzes, meus amores e minhas amoras. Da cozinha eu não vou apagar, porque tá chovendo, o tempo tá escuro pra chuva. Aqui da sala pode apagar? Vou apagar aqui da sala. Aqui da outra sala também eu vou apagar, porque a luz tá cara, tá, meu povo? É. Daqui um dia, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Aí eu vou costurar a rolê, tá? Então, esse vai ser o vídeo de hoje. Espero aí que vocês tenham gostado. E se você gostou, deixa aí seu like. Compartilhe. Muito obrigada. Beijo, minha seguidora secreta, minha parceria, minha neguinha também que veio trazer pra mim. Beijo, pessoal, e até o próximo vídeo. Fique com Deus.